Tim Maia foi um cantor e compositor brasileiro que fez sucesso com canções que representam o melhor do pop nacional, entre elas Azul da Cor do Mar, Primavera, Me Dê Motivo, Não Quero Dinheiro, Só Quero Amar, Gostava Tanto de Você e Sossego. Tim Maia, nome artístico de Sebastião Rodrigues Maia, nasceu no Rio de Janeiro, no bairro da Tijuca, no dia 28 de setembro de 1942. Caçula de 12 irmãos, quando criança, ajudava a família entregando marmitas. Com 8 anos, cantava no coral da igreja. Em 1957, criou o grupo The Sputniks, formado por Roberto Carlos e outros cantores. Em 1959, foi tentar a sorte nos Estados Unidos. Ficou hospedado em Tarentons, na casa de uma família que conhecera no Brasil. A cidade, a 40 quilômetros de Nova York, tinha pouco mais de 11 mil habitantes e abrigava a efervescência do jazz e da música negra. Nessa sua turnê americana, Sebastião era chamado de Jim, porque os americanos não conseguiam pronunciar Tião, seu apelido na juventude. No início, integrou uma banda de twist, depois foi convidado pelo músico americano Roger Bruno para se juntar aos Ideals. Tim ficou responsável pela harmonia e pela guitarra. A banda lançou um único disco, com as músicas New Love. Tim Maia passou a praticar pequenas transgressões, pulava a catraca do trem, furtava comida no supermercado. No fim de 1963, Tim Maia foi preso por roubo e porte de droga. Passou 6 meses na prisão e em 1964 foi deportado do país. De volta ao Brasil, Tim Maia conjugou tudo o que aprendeu da música negra americana com ritmos brasileiros como samba e baião. Produziu o disco A Onda é o Bogalô, de Eduardo Araújo. Teve composições gravadas por Roberto Carlos e Erasmo Carlos. Começou a se apresentar em programas de rádio e também de televisão. Em 1970, gravou seu primeiro LP, Tim Maia, que fez sucesso com as músicas Azul da Cor do Mar, Coronel Antônio Bento, Primavera e Eu Amo Você. Em 1971, lançou Tim Maia, que fez sucesso com Não Quero Dinheiro, Só Quero Amar, uma canção dançante de sua autoria, Não Vou Ficar e Preciso Aprender a Ser Só. Em 1975, lançou Rational Culture, que fez parte da fase mística do cantor, quando ele se filiou à seita Universo em Desencanto. Com histórico de atritos com as gravadoras, foi um dos primeiros artistas a lançar seu próprio selo, Seroma, que depois virou a gravadora Vitória Régia. Com ela, lançou Que Beleza, Descobridor dos Sete Mares, Me Dê Motivo. Com seu comportamento polêmico, faltou a shows e entrevistas e se queixava do sistema de som dos locais em que se apresentava. Os pedidos de mais grave, mais agudo, mais retorno viraram rotina, pois ele repetia em todas as apresentações. Envolvido com álcool e drogas, vivia com a saúde debilitada. Durante a apresentação no dia 8 de março de 1998, no Teatro Municipal de Niterói, passando mal, retirou-se do palco e foi levado para o hospital. Tim Maia faleceu em Niterói, no Rio de Janeiro, em 15 de março de 1998, mas suas músicas até hoje fazem muito sucesso nas rádios de todo o Brasil.